Whoa. Me call me Bali Santa, Santa game now. Santa game now. No coach have a problem. Street football and nothing else. You can go take it in my stack when you progress. School's out and I'm chilling on the stairs, looking at the soccer ball at my feet. All our parents are teachers, a word that will keep on running the streets. Seems to me and it's plain to see, we may not be rich or anything. Futebol de rua. E agora o grande Tony, conhecido como Polvo, entra em campo e a galera vai à loucura. Mas que panaca. Ei, Tony, o jogo contra os Tubarões das Docas é amanhã, sabia? Será que dava pra você se mexer um pouco? Pera lá, gente. Pega leve. É só um jogo de futebol de rua. Que idiota! E o código de honra? O que me diz? O quê? Segredo e solidariedade. O código de honra. Tá legal. Eu esqueci disso. Não é grande coisa. Aqui! Pega! Muito bem, estou pronto. Um gol surpresa? Nossa, Tony, achei que você estava pronto. Tudo bem, concentração. É isso aí, vamos lá, vovó! Forma um belo time, não é, vovó? Pelo menos a senhora me entende. Vejamos esta noite encontro no clube. Amanhã, assim é claro, cerimônia no Instituto Riffler. Mãe, sabe essa tal de cerimônia de amanhã? Eu não gosto dessas coisas, então eu não vou, tá legal? Que maravilha, querida. Maravilhoso. Pai, sabe aquele lance do Instituto? Eu queria dizer que... Agora não, Heloise. Falamos sobre isso amanhã na cerimônia Riffler, está bem? Mas... Alô, o Conde Riffler falando. Sim, estou ouvindo, amigão. Ah, eles são inacreditáveis. A senhora viu isso, vovó? É o mesmo que falar com as paredes. Pessoal, temos um grande problema. Estamos esquecendo que amanhã é a cerimônia anual do Instituto. É o aniversário do velhote. E como é que a gente vai para o jogo nas docas? Essa é a melhor parte, Tecnox. Vai ter tanta gente aqui amanhã que ninguém vai notar que a gente saiu, hã? Ei, Tec, eu posso ir junto, eu posso, por favor? Você de novo? Não, temos lugar para pirralhos. Olha, tenta passar por mim e fazer um gol. Aí veremos. Não! Aqui não! Quem de vocês é responsável por isso? Eu exijo saber.
Não fui eu, senhorita Adelaide. Juro que não toquei naquela bola. É claro que não tocou nela. Traidora, é sempre o primeiro a pegar. Eu acho injusto ela fazer isso com você. Silêncio! Então, quem é o responsável por isso? Espera, fui eu, senhorita Adelaide. Não, a culpa foi minha. Fui eu, senhorita Adelaide. Bem, nesse caso, já que está parecendo que todos os culpados se entregaram, está na hora de revelar as consequências. Consequência número 1. Fica proibido jogar futebol nas dependências do instituto. Ninguém merece. Consequência número 2. Vou confiscar a bola de tag para sempre. Puxa vida, não é certo. Consequência número 3. Vão ter que consertar o busto do Conde Riffler até amanhã de manhã. Só isso. Por enquanto. E agora? Espera, o que foi que eu fiz? Eu fiquei de boca calada, hein? Ei! Você traiu o código de honra. Mas como? Eu não dedurei ninguém. E daí? Não tem só segredo no código, Tony. Tem também solidariedade. Eu não entendo. Por que não pensa um pouco no assunto? E não esqueçam, não vão poder sair desta sala até que o busto do Conde Riffler esteja consertado para a cerimônia de amanhã. Fui bem clara? Sim, senhorita Adelaide. Gabriel, sua mãe deve ligar esta noite. Vou passar a ligação direto para cá. Sim, senhorita Adelaide. Ah, não vai dar tempo de consertar. Deixa eu pensar um segundo. Só tem um jeito de resolver isso. Temos que ter procedimento científico. É, tem alguma coisa errada. Eu não sei. Olha o tanto de peça que sobrou. Hã? Oh, é a minha mãe! Depressa, ela está ligando da África. Onde está? Gente, me ajuda a encontrar! Está aqui. Eu encontrei o cabo. Oh, não! Sem problema, cabeça. Atende aí. Alô? É, mãe, sou eu. E agora? Ah, tudo bem. Eu entendo. Hã? Eu também estou com saudade. Oh, espero que ele esteja bem. Esperem aqui, eu volto logo. Ei, cabeça. Tudo bem com você? Tudo bem. Tem certeza? Bom, teve uma epidemia na clínica da minha mãe e eu não vou poder ir lá nas férias, só isso. É porque ela é médica. Coisa da profissão. Vamos lá, cara. Você sabe que a gente tá do seu lado. Eu posso entrar? Tudo bem, se quiser, fique com a gente. E se conseguir juntar os pedaços do busto do velhote, vai ser nosso goleiro de novo. Essa bagunça? Não esquenta, a gente ajuda. Somos um time, esqueceu? Os convidados estão chegando. Quero que se comportem muito bem. Fui bem clara? Thank you.
para a Condessa Riffler, gostaria de dar-lhe as boas-vindas para o aniversário de seu grande e generoso ancestral. O que aqueles garotos estão fazendo lá em cima? Depressa, segura! Parece que estão encrencados. A menos que... É, acho que sei do que eles precisam. Esses garotos precisam de um pouco de senso prático. Ei! Hã? Enrole isso em volta, Tag! Bem pensado, cabeça. É, a ideia não foi minha, mas... Se funcionar, tá valendo. Legal, funciona. Ei! Puxa vida. Valeu. O prefeito finalmente estava esperando o seu discurso. Com muita impaciência. E vai ouvir o meu discurso, Conde, e digo que não vai se desapontar. Ah, não! Hã? Esquecemos da coisa mais importante. Minha bola. Tag, você pirou. Se a senhorita pega você, o nosso jogo já era. Sem a minha bola, o jogo acabou. Nós perdemos, tá legal? Vou pegar. Mais alto, gente. Eu não tô vendo. Mais alto, já disse. E aí, o que tá acontecendo? Ele está indo pro armário. Tag? Esta bola está confiscada. Hã? Hã? O que foi? Estamos encrencados, muito encrencados, cada um por si. Dá pra dizer o que foi? Tag foi pego. O treinador pegou ele. Tá brincando. Eu não acredito! Ele fugiu! Vem, vamos embora! Temos que correr! Como conseguiu, Tag? O que você conseguiu foi um milagre. Não, não foi milagre! Além disso, tem duas condições. Condições? É! Primeira condição, temos que colocar a bola de volta no armário. Não, conte comigo. Tudo bem. E a segunda? A segunda é ganharmos o jogo. E é só isso? O resto é problema meu. Assumo toda a responsabilidade. Se não der certo, eu pago as consequências. Tenho que descobrir para onde eles foram. Por que eles estão demorando tanto? Chegaram! Aí, demorou. Achamos que tinham amarelado. Tivemos um problema, mas a gente tá aqui, viu? Tá, vamos nessa. Calma aí. Sabemos do código de honra.
E quais são as regras do futebol de rua? O time tem que ter 5 jogadores. Homem, mulher, animal, qualquer um pode jogar. Disse um animal? É, a gente explica as outras regras durante o jogo. Vamos começar a brincadeira. Marmelada, ô. De jeito nenhum. Desculpa aí, mas tá 1-0. No futebol de rua vale tudo. Menos soco, chute e dedo no olho, é claro. A bola é de vocês. Ei, pessoal! Não, você pode jogar na rua toda no futebol de rua. Só tem que parar pra ambulância, carro de bombeiro e funerária. Pare de assustar a pobre senhora, seus baderneiros! Levando a pior. Aguenta firme, pessoal. Ainda estamos aprendendo, mas já sabemos alguma coisa. Tô pegando jeito. Que golaço! Aí, não somos um bando de selvagens. Peguem as roupas antes que caiam no chão. Justo. É, sim. Mais uma regra. Futebol de rua nunca para, não importa o que aconteça. 3-1. E já que vocês me elegeram para transformar o Portsmouth Harbor numa cidade moderna, prometo não apenas trazer a lei e a ordem para a nossa cidade, mas também colocar um fim nas construções antiquadas do centro da cidade, como esta ruína que é o Instituto. Chegou a hora de um shopping center novinho em folha. Ah! O quê? Tudo bem, agora sei que eu vou chamar a polícia. Não dá tempo, amigo. A gente limpa tudo, tá? Ah, não adianta. Vamos jogar. Jogar? Mas e a polícia? Ah, ainda não chegaram. Mas, Tag, e se eles me prenderem? Olha, Tony, a gente tá perdendo de 3-1, então você escolhe. Ou você joga ou você vai. Mas se você for, dessa vez é pra sempre. Desculpe, pessoal, mas não dá. Eu sinto muito. Ah, que covarde! E como o ilustre Conde Riffer teria feito, é meu dever ser o guardião constante da ordem e da disciplina. Senhor prefeito. São... Desculpe interromper, mas estamos sendo atacados e as ruas estão cheias de um bando de baderneiros. O quê? Saia logo daqui, pelo amor de Deus, o que está esperando? Parece que o seu goleiro pulou fora. Acho que vamos ter que terminar o jogo. Me recuso. E como vamos impedir que eles marquem? Simples, não vamos deixar ninguém perto do gol. Nada logo, chuta! Mas eles não têm goleiro. Oh.
Nossa, foi demais! Como assim foi demais? O que ela tá fazendo aqui? Com certeza ela tava espionando. A única coisa que sei com certeza é que a gente tá perdendo. É melhor a gente conversar mais tarde. Concordo plenamente. Vamos jogar. Ela é bem gatinha. Tipo assim, ela não é nada feia. Valeu aí, pessoal. Mas o que que é isso? Tag? Tag! Então, como foi? Empatamos. Foi 3-3. Tudo Sinto bem. Muito, treinador. Nada mal, mas podia ser melhor. Peguei vocês! Não, estão de presos. Novo não. O que foi agora, oficial Snide? Senhor prefeito, os bardeneiros estão aqui. Foram aqueles jovens. Eles são criminosos muito perigosos, eu lhe asseguro. O quê? Minha filha? Uma criminosa perigosa? Não sabe quem eu sou? E os meus amigos não saíram do meu lado, oficial. Eles não iam perder o discurso do prefeito, certo, mãe? Oh, mas é claro, querida. E foi um belíssimo discurso, tão bem articulado. Muito bem, senhor prefeito, muito bem. Odeio contradizê-la, Condessa, de verdade, mas eu... Já chega, idiota! Muito obrigado, Condessa. Vamos falar mais sobre esse assunto quando formos discutir o projeto do Shopping Center, certo? Você, siga-me. Eu não entendo. Senhor prefeito, eu lhe asseguro que aqueles pestinhas... Enganaram você, eu sei. Mas vou cuidar para que nunca mais aconteça. Tô impressionado. Você sabe muito bem como se comportar no campo e fora dele. Eu sou Nox. E parece que você aprendeu o código de honra na prática. Segredo e solidariedade. Meu nome é Cabeça. Bom, acho que agora você faz parte do time. Oi, sou o Tech. Vocês podem esquecer. Tudo bem, ela sabe jogar. Mas ela é filha dos rifles. Duvido muito que ela vai querer sujar as mãos com a gente de novo. Você é o Tag, não é? Entendeu tudo errado. Tô disposta a sujar minhas mãos de novo. Se me deixar fazer parte do time, é claro. Beleza! Oi, meu nome é Eloise. Aposto que vai ser um ótimo time. Me come bala e santa, santa game now. Santa game now. That is my thing, baby. Santa, santa game now. Santa game now. Street football, nothing else. Play a game no coach of a problem. Street football, nothing else. You can go tag in them attack when you progress. Looking at the soccer ball at my feet. All appearance